Eu estou aqui com a placa desse J701 que ele não está carregando. Então já testei aqui, já vi que a bateria está funcionando, já vi que o smartphone está ligando normalmente quando eu conecto ele na fonte. E vou testar agora se o conector de carga está funcionando, se está chegando a tensão do carregador na placa do smartphone. E aqui, para eu saber se está chegando tensão na placa, eu vou medir no positivo do conector de carga, onde vai soldado na placa. Então está aqui, ó, o osciloscópio já está conectado no positivo e a gente vai ver aqui na tela do osciloscópio se a tensão está aparecendo. Então olha aí, pessoal. Na tela do osciloscópio você pode ver que o traço está no eixo zero, ou seja, 0 volts. A tensão do carregador não está chegando na placa, o que caracteriza um defeito no conector de carga. Então a gente vai trocar esse conector de carga aqui e voltar a fazer o teste novamente para ver se essa tensão já está chegando na placa e assim carregando o smartphone. E aqui, galera, eu já troquei o conector de carga e a gente vai fazer a medida da tensão para saber se a tensão do carregador está chegando na placa desse smartphone. Como vocês perceberam, quando eu estava trocando o conector de carga, eu retirei o microfone. Aí vai uma dica para vocês que eu utilizo já há bastante tempo e vem dando certo. Antigamente, quando eu trocava o conector de carga, sem tirar o microfone, hora por outra eu queimava o microfone por excesso. Às vezes o conector de carga não queria encaixar e eu demorava um tempo a mais com o aquecimento na placa, e aí o microfone acabava queimando. Daí eu tinha que refazer o serviço, tirar o microfone, colocar outro microfone para poder resolver o problema. Então, fazendo isso, pessoal, retirando o microfone antes de trocar o conector de carga, você evita isso. Então aqui, pessoal, a gente vai fazer agora a medida. Percebam aí no osciloscópio, olha, que a tensão subiu.
Ou seja, a tensão do carregador está chegando na placa. Consequentemente, a nossa troca do conector de carga foi feita com sucesso. É só montar o smartphone que ele vai voltar a carregar normalmente.